O que é isso aí, pai? Que chegou pra nós aí? Adesivozinho da Criarte. Adesivo recorte contorno. Caraca, pai, tá desenrolado mesmo, hein? Pra quantos vê aí? 1000 unidades. Tem 1000 aí não, tem? Tem 1000. Oxi, Maria, queria agradecer a galera aí. Fidelizou. Criarte, pai? Criarte, Paracuru. Onde é que fica? Paracuru. Caraca, viado. Apura, hein? Mansão nordestina, velho. Falou que ia fazer e fez mesmo, hein? Adesivozinho com corte contorno, melhor qualidade. Não, vai desperdiçar não, pai. Aqui, isso, cada adesivo a gente valoriza, sabia disso, pai? É verdade. Eu fico triste, galera, quando alguém pega o meu adesivo. Tá tudo com adesivozinho no celular. Sério mesmo? Sabia que eu fico triste quando alguém pega o meu adesivo e não dá valor? Porque aqui é fruto do seu trabalho, do seu tempo, da sua maquinada, da sua empresa. E o nosso, principalmente, a gente dá de carinho, né? Então tem 1000 adesivos Mansão Nordestina. Queria agradecer a galera da Criarte aí. Fala, agora é sua hora, pai, de fazer seu marketing, né? Galera que precisar aí de adesivo, banner, fachada, fachadazinha de ACM, lona, Paracuru, Vale do Curu, todo dia a gente já tem. Melhor preço, melhor qualidade, gráfico Criarte. Vamos Paracuru. Ver isso aí. Tamo junto. Valeu. Distribui agora, né, pai? É, distribui pra galera aí pra fazer uma propaganda bacana, né? Tamo junto. É nóis. Ei, pai, chega aí. Tu. Ei, pai. E aí, ô, pastor? Seguinte, pai, tô trabalho com o João Viana ali. Aham. Uhum. Vou trazer os meias pra analisar o shape dele. Será que dá bom? Rapaz. Só analisar, pô, não vai fazer mais nada demais. E aí? Que você acha? Vou trazer. Tem coragem? Pode trazer? A rocha. A rocha mesmo? Homem. Homem. Só tá analisar, pai. Não, não. Tá bom. Hã? Chama o gordinho ali, o gordo. Chama pra analisar o corpo do gordinho. Não, que pai, acha? Do João Viana mesmo, analisar ali. Da Cru, rocha. Vem cá, Cru. Chega aí, pai. Chega a segurança, chega aí. Segurança. E aí, pai? Tu conhece o Júnior Viana? É de boa as manhãs analisar o shape dele? Só analisar, porra. E aí, pai? Hã? Nada não. Vê com ele lá então, pai. Ô, Toguro quer ver seu shape aí, pum, pá. E aí, vai? Hein? Não. Vai lá, porra. Vai lá, desgraça. Cremosinho! Eu descobri a fraqueza do Viana, pai. Pai. Falei pro cara, eu vou trazer a mulher pra analisar seu shape. O bicho não. Vamos ali fingir que vai levar a mulher, pai. Ele ficou todo sem jeito, ficou, né? Ficou, pai. Chega tá. Aí, Maria. Vem cá, Maria. Vem tua, cá, Maria, criminosa. Eu tenho uma cara de trepeira, vagabunda do caralho. Eita porra, pai. Ah. É, tem o bonde, né? Tem que trazer pra esse... bonde. Caraca, pai. Mas só finge, pai, que vai dar ruim isso, pai. Eu acho que vai dar ruim. Calma. Ô, criminosa, é arde sua, pai. Que é, tá? Vem cá, rapaz. Analisar o shape do. Puxa, do... Só chama uma vez, achei. Vem mais aqui, se olha todo mundo. Vai atrás. Ó, seguinte, vem cá, Clemão. Vai ter que. Plano de fuga, pai, que o bicho vai. Na frente. Vem cá, pai. Eu não gosto de ficar na frente. Ah, isso vai dar ruim, pai. Por que você não gosta de ficar na minha frente? Escuta, pai. Peraí, sim. Vai dar ruim, pai. O cara tá com medo, eu falei que ia analisar o shape dele. Não. Dá no máximo um infarto. No mínimo um infarto. Não, mas a mãe é dele, não. Porra nenhuma, vem cá. Meu Deus, vai. Não, as duas ainda, pai? Vai mostrar a fidelidade nele, né? A mulher dele vai ganhar mais confiança nele. Então bora. Aí depois, não, aqui tinha uma ideia. Depois que ele olhar bem, você vira a cara dele pra lá e pergunta qual que era a cor do meu chinelo. Não, vai matar o menino. Entendeu? Vai matar o velho, Viana. Quer destruir. Eu vou ficar aqui, senão vou desmonetizar seu vídeo. Não vai, vou gravar você de costa, vai. Bora. Esses dois de desgraça, meu gente. É o que, pai? Não. E aí, meu irmão? Não, chega junto, pai. Tu tá com medo do cara? Nada, meu brother. Explica pra ele o que vai rolar aqui agora. Analisar o shape da menina aí. Não, pai. O que é o as meninas analisar o shape dele. Ah, não, vou analisar seu shape. Seu corpo. Ou você analisar o shape delas. O que você acha? Tá, tô analisando aí, tá show aí. Show de bola. E essa aqui, tá show também? Massa. Então é o contrário, então? Tá suando free. Tá. Mas uma pergunta. Olha bem pra menina, olha bem. Certo. Tô olhando. Delícia, né? É, por quê? Vai ser a review mais aí. A mulher vem, uma briga mais. Deixa eu trocar de que cor era, que cor era a sandália da menina? Deixa eu falar pra tu lá. Não. É, e aí você quer de... Vem, pai. Casado, filho da puta. Tem um cara casado, hein? A filha dele ali, já chama a filha dele ali, pra mim. Vai dar ruim. Ela vai fuder o menino. Vai dar ruim, pai. Tá tudo bom, ó. Ó lá. Ih. Deixa o cara tá suando, pai. O cara tá suando frio, tá campando aí com os cu. Ó lá. Cadê? Mas ele tá na risada. É, eu vi, você viu? Vagabundagem. Eu vi.
A vida é gente boa, ela segura no pô. Tu tá cheio de espinho, hein? Ah, ela foi embora, como é que transa mais? Que foi, meninas? Ah, ele tá analisando o shape. Ela disse que ia dar um vaqueiro, assim, um... derrubar na faixa, tchau. Yeah. Vamos nas costelas. Caramba, homem casado só ri da risada, né? Que safado. A menina não gostou muito, não, viu? A menina não vai gostar muito disso, não. Meu Deus. Deu ruim, pai. Pai. Pega aí, pai. Fumo grande, viu? Ela vai dizer daí. Quando o cara é casado, você só vê a risadinha, né? Mas por dentro do cara, porra, velho. Péssimo, mano. Eu meti, tá ligado? Por dentro do cara fica pensando, velho. Duas satanás dessa aí. Fudeu, duas cara, vai lá, cara. Fudeu, já é. Esse, a cara dele preocupada, né? Tá, cara... tá passando um filme, né? O cara casado lascou, pai, a cara dele, não. Explica pra ele que é só uma brincadeira, né? Senão... Pronto, aí. É só brincadeira, claro. É só é uma. Só, é só brincadeira. Só pra testar a fidelidade, você foi aprovado. Mandar um alô pra ela. Fazer o quê? Mandar um alô pra sua esposa dizendo que é brincadeira. Não, ela sabe. Ela sabe que o vendo não é seguro no ponto. Vendo só pra mim mesmo. Tu morre, amor. Aí? Sabe pra mim. É isso, meninas? É isso, entendeu? Quem nunca ganhou no golpe, um dia vai cair. Vixe, Maria. Vixe, tem um golpe, é. Eita, ah, o golpe, vai. Aí. Aí, só fazendo a sua criação. Só as músicas. Seu ônibus. Ave, mano. Seu Spotify, vai todo embora. Só Hilux zero ali. Elas levam tudo. A gente leva casa, o apartamento e o carro. Vixe, vai. Mas também se você olhar de Madrid, não é pouco. E o cartão Black, com certeza. Vixe, meu. A gente não sabe nunca isso, hein, meu. Não sei nem tem, lá, lá na gente não tem cartão Black, não. É no dinheiro. É no cartão. Melhor ainda, a gente gosta dos malotes. É no cascai. Nossa, vagabundo. Na cara meninas, dela. Pode ir, eu vou trocar ideia com ele aqui, rapidão. Pega meu celular aí. Vem, pai. Vixe, mano. Agora vem sim, viu? Chama, chama. É o que você quer, vingança? Vingança é um prato que soube como frio. Chega aí, ô! Pois vai, depois fica na condicionada pra comer fria. Ah! Vem, pai. Por que tu ficou na sua assim, pá, com ele? Tu é doido, rapaz. Ah, o... Num vídeo gravando, né, Gravozinho? A mulher, o cara se querido. Agora aí deu certo esse casal. É o casal do século. Esse cara aqui é um vaqueiro. Eu sei, eu conheço a história dele. Sei que você gosta de um vaqueiro. Eu prefiro você. Mas não, deixa. Não, ele é meu irmão, a gente tá dividindo. Ele é meu irmão, o que é meu, o que é meu é dele. Deu um beijo na bochecha dele. Besteira? Deu um beijo na bochecha do cara? Pode? Pode. Vai, vai. Aqui é você. Vai, vai. Eita, deu uma vai. Agora na boca de cremosinho? É, eu tô comendo, né? Eu tô não, comendo. Não, na boca, na boca. Vai, vai, na boca. O que, que você fez o cabelo aí, pai? Dá uma alisou? Pitadinha, dá uma pitadinha, porque tava coisado, né? Que nem pintaram de Viana, de preto. Tava cheio de cabelo branco. Olha. Ei, não, mas tem que dar um beijo na boca. De novo, a gente... Né? A gente agora, a gente trouxe 24 horas por dia, São né, mano? São Celinho. São Celinho, vai. Eita. Ih, pai, vamos voltar lá, vamos... A tia manda ali, olha. Ei, pai, tu tem maldade? Vou trazer mais duas ali, rapidão. Maldade, né? É, vamos. Cuidado, tá frio, tem tá. Problema de coração. É, vamos lá, trazer mais duas? Bora lá, pai, mais. Pera aí, pai, um minuto. Eu ouvi. Fica aí. Não, vai dar ruim pro cara, né? Ah, esse é a outra. É, pera aí, vai sair maldoso, hein? Ah, esse é o bem que não chumiu, vem dentro do rato. Pois a raiz, tá? O bicho vai dar ruim pro cara, pai. Vai dar ruim pro cara, Clemão. Esse aqui, esse aqui? Não, outro. Não, outro não. Esse uma mais vulgar, uma mais vulgar. Ah, nada não. Nada não? Você não? Quê? Nada. Você é a cara do crime, vem cá. A cara do... Cadê a Bruna, hein? Golpe tá aí. Cai quem quer. É? Quem foi? Cadê a Bruna? Cadê ela, hein?